Então, gente, eu fiz uma lareira a álcool, usando a dica da nossa colega lá, que fez uma lareira numa floreira, né? No caso aqui eu usei um bloco de cimento e embaixo fiz uma marcenaria com uma caixinha de rodinha que dá pra levar pra sala, onde você quiser, pode transportar. Só que assim, né, gente, muito cuidado, porque fogo é fogo, né?